can change your hair, change your house, change your life. You can change your sex, change your friends, change your wife. You can change your shoes, change your pants, change your style. You can change your face, change your boobs, change your smile. Just change it if you want it, because you saw it. Just change it because you want it. Oi gente, oi família, oi amigos, oi Lulu, tudo bom? Vim cá pra vocês pra mostrar um pouco da cidade, do lugar que eu tô agora. Hoje foi um dia muito legal, a gente fez um tour a pé. O dia amanheceu bem chuvoso, mas depois abriu, fez um sol maravilhoso. E agora no fim da noite tá ficando um pouquinho mais frio de novo. Mas assim, aceitável, tá tranquilo, não tá insuportável não. Aí aqui a gente tá bem do lado do nosso hostel. O nosso hostel é logo ali atrás, ó, naquele prédio, só que do outro lado da rua. É muito bom, é super aconchegante, assim, super simples, mas é bom demais. A cidade, ela é toda nesse estilo aqui, só que realmente é um lugar que é diferente de tudo que eu já vi na minha vida. Ai, gente, mentira, pra falar a verdade, agora que o sol foi embora, tá batendo um vento muito, muito, muito frio. Ó, vou mostrar pra vocês aqui a rua do hostel, do lugar, do lado do lugar que eu mostrei do outro videozinho pra vocês, ó. É bem aqui. Tá vendo, ó, os prédios todos assim, meio caído, igual esse prédio aqui, ó, meio caído pra frente, tá vendo? Todos muito antigos, assim. A cidade, ela é toda assim, tem todo esse contraste de antigo e novo, que é um grande diferencial mesmo da cidade. Oi gente, tudo bom? Tô aqui chegando agora na estação central de Amsterdã. Viagem em Amsterdã acabou e a viagem de verdade começa daqui a pouco. Até mais!